estão sujando tudo aqui. Olha o que vocês estão fazendo. Eu vou falar pro pai de vocês, viu? Nossa, olha aí. A sujeira que esses meninos plantaram aqui nessa putaria. Meu Deus. Eliseu, que sujeira que é essa aqui, Eliseu? Dá um jeito de limpar isso aí que amanhã tem eleição. Não, isso é trabalho meu, não. Isso é trabalho da faxineira, pô. Não, tudo nessa portaria sobra pra mim, viu? Tá doido. Que coisa. Nossa senhora, velho, o horário, a Bárbara. Magno, relaxa. Relaxa, mano. Ai, relaxa, né? Tira essa monstruosidade da cara. Deixa, cara. Pô, como é que você vai beijar? Como é que você vai beijar a Bárbara? Não, só vai beijar. Calma, para, velho. Não, velho. Encosta, cara. Caramba, Magno. Vodka, cara. Que vodka, velho? Esquece comigo a cerveja. Vodka. Confia no pai. Sério. Eu sei o que tô fazendo. Tem certeza? Será que tá mais soltinho, velho? Tem certeza? Vai ficar mais soltinho, com certeza. How are you? Boa tarde. You are fine? Tudo bem. Ich möchte das kaufen. Ist das möglich? Uhum. How much is the price? R$10, é cabaça. Dez? R$10. Dez. Ah, tá. Isso assim? Mesmo. Uhum. Dankeschön. Tchau. Tschüss. Obrigada. Alcina, como é que você tá, minha querida? Graças a Deus, amiga. Tô aqui. Você tá sumida. Tô nada, te vejo. Só correria da eleição mesmo. Ai, como é que tá a Moacir pra eleição? Tá tudo bem, graças a Deus. Mas deixa eu te falar, eu queria que você mais comia essas ervas, por favor, que tá aí na lista. Mal de cachorro, catuaba. Você tá toda trabalhada no afrodisíaco, hein? Você tá doida? Isso aí é pra dona Beatriz. Beatriz é fogo. Vou arrumar pra ela aqui, então. Ah, se aproveitando que você tá arrumando a dona Beatriz, você podia arrumar um pouquinho pra me levar pro Moacir? Tadinha, tá tão cansadinha com essa eleição. Tô entendendo. Vou arrumar pra vocês dois esse aqui, tá? Ah, precisa disso não, senhor. Claro que precisa, menina. Obrigada, viu? Conto lá que o senhor volta amanhã pro Moacir, viu? Com certeza, meu do mando. Então tá bom, então. Um abraço pra você. Tchau. Tchau. Eu não quero nem saber dessa conversa, Fred. Pô, você que é um contador, cara. Resolve isso aí. Sei lá, compra nota, pô. Faz qualquer negócio. Olha só. Se estourar pro meu lado, vai estourar pro seu lado também. Só um minuto. Oi? Seu Marcelo tá aí. Tá te esperando. Tá, fala que eu já tô indo. Fred, olha, se vira, cara. Ele já vem, viu, seu Moacir? Então, obrigado, Ana. Eu tava lembrando aqui aquela sua filha, Amanda, não é que ela chama? Resolve isso aí, senão vai melar pra nós dois, hein? Valeu. Deus, que coisa, hein? Eu não consigo nem imaginar, né, uma mãe sair, deixar os filhos. E aí, seu Moacir? Ô, oh, Deus. Como é que vai? Tudo bem, Deus? Tudo bem. Cuidar da pandemia, né, seu Moacir? Dá uma prevenção aí, né? Vamos prevenir, né? Como é que estão as coisas aí? Tão bem, graças a Deus. Tudo, né? Jóia. Correndo atrás, né? E o cafezinho da Ana? Bom demais, né? Não, não quis, não. Obrigado. Ah, não quis, não? É o cafezinho, ela fez com tanto carinho. Pro senhor, pão de queijo. Não, não. Tranquilo. Também não? Ah. Só me chamou aí pra... Pois é, seu Marci. Amanhã é eleição, né? Estamos aí, né? É. O pessoal acha que serviço de síndico é fácil, né? O senhor mesmo, né? Não sei se o senhor já foi síndico, acho que não, né? Nunca foi, né? Pois é, seu Macia, bem, dá muito trabalho, né, Ana? É. Correr atrás aí de fornecedor, correr atrás de gente que não paga. É, 2 horas da manhã liga pra reclamar do som. E eu tô querendo fazer uma proposta pro senhor. Proposta? É, uma proposta que é o seguinte. O senhor não tem experiência como síndico, nunca foi síndico, né? Sim. Eu já tô aí com esse andamento da obra lá do estacionamento, inclusive é um compromisso meu com o condomínio, né? Com todos os moradores do condomínio, né? Sim. Então eu tava querendo fazer uma proposta que é o seguinte, o senhor abrir mão da sua candidatura... Abrir mão? Que é isso? Em prol da minha candidatura, certo? Tá emperrada a obra e eu queria terminar essa obra. É um compromisso meu com a minha gestão, com o condomínio, entendeu? Essa obra? Já faz tempo, né? É, mas a gente acha que é fácil, serviço de síndico é fácil. Enfim, eu acho que seria melhor que eu, né, bem, pro bem do condomínio, né, que eu continuasse mais uma gestão. Nós poderíamos criar um subsíndico
alterar aí mesmo o regimento, criar um cargo subsíndico, o senhor assumiria como subsíndico, e no ano que vem, daqui a 2 anos, eu entro como subsíndico e o senhor entra como cabeça de chapa, como síndico. O que, que o senhor acha? O senhor está pedindo para mim renunciar. Renunciar, é abrir mão. Na realidade não teve eleição ainda, né? Então é só abrir mão da sua candidatura em prol da minha candidatura, entendeu? Só dessa, sem chance mesmo. Sabe por quê? Já fiz compromisso comigo mesmo, com a minha família, a esposa Alcina, que me acompanha em tudo que eu faço. Tudo. Assim, mas pensa, olha pra você ver. Você não tem experiência, cara. Você não tem experiência. Você já imaginou se tiver algum problema aí na frente, como é que você vai resolver? Tudo tem um jeito, né? Temos contador. Contador, é, às vezes, é complicado, viu? Essa burocracia toda, essa papelada toda. Complicado. Complicado é, eu sei que é, mas... Nada é impossível, né? E aí? Mas minha resposta é não. Se for para isso que você me chamou, é não. É certo. Então é isso. Muito obrigado aí por você ter vindo. Obrigado, senhor Osvaldo. Obrigado, dona. Obrigado. Vou acompanhar o senhor até a porta. Ah, obrigado. Tá? Ana, esse cara tá achando que vai ganhar, mas não vai ganhar, não. Senão nós estamos fudidos. Sabe aquelas notas que esse contador era pra ter resolvido já há muito tempo essa questão das notas e não resolveu até hoje? Se o Moacir assumir e começar a mexer nessa papelada... Eu tô sabendo, amor. Amanhã vai se resolver tudo. Tem que resolver isso agora. Você tá muito tenso. Como é que eu não vou ficar tenso? Relaxa. Como é que eu vou relaxar? Assistindo um filminho comigo. Vamos assistir aquele filme? Sabe aquele filme que a gente terminou? Assistir filme. Eu vou pro escritório. Assistir filme. Não, senhora, a senhora tem que me entender que não é tão simples assim. Se fosse, eu já tinha te falado. Mas, gente, o que é isso que vocês estão fazendo aqui? Cadê o Eliseu? O Eliseu solicitou que a gente cuidasse da portaria. Agora, vovó, com licença, só vou terminar a ligação. Eu tô arrumando os papéis aqui. E eu tô ajudando ele. Piel, bora subir com a nossa dever de casa. Vamos, todo mundo subir. Vamos. Esse Eliseu é folgado. Fernanda, cheguei. Cadê sua avó? Oi, dona Alcina. Minha avó tá no quarto namorando. Com quem? Hoje eu não sei. Essa dona Beatriz é fuga, hein? Eu vou arrumando aqui. É, mas ela que tá certa, né? Ainda bem que você chegou, que eu tenho que sair. Beijinho. Ei, Alcina. Não precisa arrumar, não. O apartamento tá limpinho. Dona Beatriz, a senhora acordou agora ou tá tudo escabelada? Mais ou menos. Eu vou arrumar tudo hoje, porque amanhã tem eleição, meu marido vai ganhar. Eu vou arrumar tudo agora. Amanhã não posso. Aqui, ó, quero te dizer o seguinte, que eu vou votar no Marcir, porque ele que desce, aquele é um estrupiço. Tá pronto, viu, Bia? Ah. Eliseu, você tá fazendo aqui? É só trocar uma lâmpada pra Bia, tá? Tô indo. Tchau, Bia. Tchau. Sei que sua língua tá coçando pra falar alguma coisa. Trouxe as ervas que a senhora pediu. A Elza me falou que essas ervas aqui é pra levantar homem? O Eliseu não precisa nem um pouquinho, isso é pra mim mesma. Ultimamente eu tô assim, fraquinha, sem pique. Imagino, sei. Já não consigo parar de pensar em você, meu amor. Meu coração não aguenta. Menina! É Luciana meu nome, seu Décio. Luciana! Luciana! Cala a boca, Luciana! Cala a boca? É, cara, eu tô trabalhando! Eu também tô, seu Décio! O senhor me respeita! Então, vai limpar o cômodo, sai do meu escritório! Não, já deu pra mim, cansei daqui! Foda! Menina, não dá mais! Não, não, peraí, Luciana. Não dá.
Nando, você tá dormindo junto com a Déa. Ai, você já chegou? Oi. Nossa. E aí? Eu passei o dia inteiro pra terminar esse trabalho da faculdade. Ah, é? Ai, o mercado também foi aquela canseira. Cansada, Nando. Falei com a mãe tá orgulhosa. Só fala nessa formatura, que tem base. Ai, ai. Mas você sabe quem é responsável por isso tudo, né? A avó. Ai, tudo que eu sei de planta, Nando. Foi ela que me ensinou. Todos os remédios. Você lembra quando a gente acompanhava ela nas procissão? Tinha de rezar o texto. Nós era pequeno. E ria até daquilo. Mas aqui, você não vai acreditar quem teve aqui hoje de manhã. Quem? Dona Beatriz. Aposto que foi ela, que ela é afim de te pegar. Dona Beatriz é ótima. Mas não foi ela, não. Foi o Décio. Então, eu acredito que ele teve a capacidade de vir aqui hoje pra pedir voto. O cara nunca olha na minha cara, aquele racista, e vem aqui pedir voto. Ah, pelo amor de Deus. Não, perde seu tempo, senão... Tá? Nem seu tempo, nem sua energia. Termina o que você tem que fazer. E pronto, o que tiver de ser, será. Amém. Eu vou ali na cozinha fazer um chazinho pra nós. Tá bom. Tá? Vai lá. Biel tá errado. Mas não era os portugueses, não? Vamos, anda! Tenha mais paciência. Ah, Bárbara, calma, filhinho. Ensine seu irmão aqui. Biel, tá errado, presta atenção. Presta atenção na sua irmã. Faça de novo. Tá errado. Que saco dessa menina. O que tá acontecendo aqui? Essa chave que é burro. Eu não vou mais ensinar nada pra ele. Calma, Bárbara. Eu sei porque você tá assim. Foi seu aniversário, sua mãe não te ligou. Minha mãe morreu pra mim. Ela Bárbara. Morreu sim. Ela vocês não entendem que ela morreu pra mim. Bárbara. Biel, eu sou com seus cadernos, vai pro quarto. Vai. Sem barulho, por favor. Amiga, amiga, te achei. Vamos, o menino tá esperando. Ah, amiga, nem tô mais animado. O que aconteceu? Me conta. É meu aniversário, a mãe não mandou nenhuma mensagem. Eu esperava mesmo que ela me mandasse. Deixa disso, vamos, vamos, vamos. Os meninos estão esperando, vamos. Marcela, amiga, amei essa cor, que linda. Achei super alto astral. Ai, que bom que você gostou, tá vendo? Tô adivinhando seus gostos. É. E a borboletinha, hein? Pura metamorfose. Você vai arrasar no retiro que você vai. Onde que é mesmo? Na fazenda Hare Krishna. Você lembra da fazenda? A gente... Ah, lembro. A gente já foi lá, foi ótimo. E você tem que ir mais. Ai, cara, o Pedro, tô na hora do seu curso, Pedro. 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 Peraí, amigo. Pedro. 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 Pedro, tá na hora... Eu tô terminando. Pedro, vai pro seu curso. Ai, mas que merda. Nossa, amiga, que barra, hein, Sara? Nossa, o Pedro anda muito rebelde. Aqui, eu vou na constelação familiar. A gente vai buscar uma solução. A gente vai ajudar o Pedro, amiga. A gente vai passar disso. Já tem mais de um ano também que o pai dele não aparece. Pode achar que eu atento. Oi, Marcela. Oi, Dés, tudo bem? Tudo bem. Pois é, eu queria te lembrar, amanhã temos a eleição para síndico. Eu sou candidato à reeleição. Ah, tá. Eu vou dar uma olhadinha com a Laura, tá? Tá bem. É, queria contar com seu voto, com seu apoio, sua presença amanhã na Assembleia. Não, qualquer coisa... É, não, a gente vai sim, tá? Tá certo. Obrigada, viu? Tchau. Tchau. Ai, que nojento. Ah. É o síndico, né? Ninguém merece. Pedindo voto. Chato assim lá longe. Nossa, eu nunca vi. Aposto que te cantou. Ah, quem que não cantou? Quem que não cantou nesse prédio? Ninguém merece ele. Ô, gente, ô. Tô aqui, né? Desculpa. Olha, você tá aí mesmo, eu tô vendo. Eu sei que você tá aqui, Bárbara. Tô muito bem. Tu vai ficar melhor ainda, preocupa não. Que bom. Obrigada. Nada.
Ah, pelo amor de Deus, que trem é esse? Vodka. Ah, odeio vodka. Vodka? Ah, eu falei pro Magro, falei várias vezes. Magro, compra cerveja. Ah, pode deixar que eu peço aqui a cerveja, tem problema não. Beleza, eu peço, Barbie. Não. Eu já tô com o telefone que eu peço, tem problema não. Ô, Fernanda. Oi. Você lembra daquela amiga nossa, Alan? Não lembro. Pois é, ela foi assaltada. O assaltante estava com uma faca na mão. Mas tá tudo bem, ela tá bem também. Mas você era próximo dela? Ela era amiga nossa do ensino médio, né? Era. Eu lembro dela. Toda anti-armamento. Toda pomba da paz. Toda paz e amor. Que tem a ver? Qual é o problema? Ah, nenhum, mas assim... O problema é que não teria problema, né? Se ela tivesse armada, não acontecia isso. Era só pá, pum. Tá, o que você tá querendo dizer com isso? Pelo amor de Deus. Ah, não começa não, pelo amor de Deus. Nossa, mano. Vocês estão muito bravos. Aqui, segue o raciocínio. Pessoa bacana, pessoa legal, pessoa boa, assaltante, bandido. Pessoa boa tem uma arma, tá se defendendo. É o que aconteceu. Se ela tivesse uma arma, não tinha acontecido, não sei. Tá, que bom que ela tá bem, mas não perdeu nada, né? Enfim. Pra ter uma arma, precisa saber usar uma arma, tá? E o que você tá querendo dizer com isso, hein? Ou... Você sabe que eu fiz clube de tiro, essas coisas, né? Eu sei usar uma arma. Você tá falando que ela teria que matar o bandido? Bom. Tô. O quê? Você fica louco? Não. Bandido. Você quer o quê? Pegar ele no colo? Não tô falando isso também, não. Du, baixa a bola. Ninguém tá defendendo bandido aqui. Baixa a bola. Ah, não? Oh, não, você tá porque viajando, tá parecendo, meu nome. Não. Só fala bobeira. Ah, não. Não vou ficar escutando isso aqui, não, tá? Não vou ficar escutando isso aqui. Brincadeira. Eu tô saindo, não vou ficar. Fê. Chega, legal. Não tá legal. Vai mesmo, Bárbara. É louca, mano. Você se interessa pras mulheres loucas. Calé, fala. Velho, você é muito babaca, velho. Cara, e o distanciamento? Como é que você encosta assim em mim? Que é isso, filho? Babaca por quê? Tô te ajudando. Cara, você não se enxerga, não, mano. Eu vou cuspir você. Eu vou cuspir você, Marco. Vai cuspir em mim. Velho. Você tá louco da cabeça? Você perdeu a cabeça? Você tá maluco. Vaza daqui, velho. 5 meses que eu não pago aluguel, você tá mandando pra vazar. Cara, isso é nada. Eu vou pagar, daqui a pouco vai dar certinho, velho. Vai pagar porra nenhuma, velho. Tira esse negócio da mão. O que você tá ridículo? Você varre isso aqui? Velho, vaza daqui, Du. Velho, eu cansei de você mesmo, velho. Agora tá real. Vaza daqui, senão eu vou te... Velho. Tá foda, hein? Tá merda, velho. Pode? Nossa senhora, velho. Puta merda. Nossa senhora. Só quero amar, velho. Eu só quero amar! Porra, esse aí tá no desespero mesmo, hein? Poxa vida. E é o maluco que tá gritando isso aí, hein? Te contar, idiota demais. Que é isso, Décio? Eu achei tão bonito. O que foi? O que tá acontecendo? Eu tô achando o pessoal estranho comigo, sabe? Que aqui no prédio e... Às vezes eu acho que o Moacir tá aprontando alguma pra mim, sabia? Moacir? Que isso? Moacir é gente boa. Ah, gente boa. Você vai defender ele agora, Ana? Mas eu conheço a família dele, são tranquilos. Sei não. Tô achando meio... Tá estranho, cara. Tá estranho. Tô gostando disso e... Tô preocupado. Ah, mas... Tive uma ideia aqui. Quer ver? Alô, Du? Du? Passa aqui em casa mais tarde. Isso. Beleza. Caramba, Décio. Sou um gênio, olha esse cara. Tá legal. Mantém esse cara aí. O Pingus não tem pescoço pra rodear. É um tartaruga ninja. É igual um Moacir, cara. Dá uma borrada tá só e tá... Agora. Tá, já foi, essa já tá pronta. Fechou. Você fez a história do contrato que eu te pedi? Não, fazer daqui a pouco. Só trocou o nome. Beleza. Sim, senhor.
E aquele bêbado? Não vai pôr o bêbado lá, aquele que tá caído lá, porra? Hã? Que você acha? Vai lá, vou fazer isso depois. Beleza. Vai. E uma coisa, eu tava pensando, você podia arrumar uma mulher pra gravar um áudio, tipo assim, como se fosse uma amante, uma segunda esposa, pedindo pensão, filho, entendeu? Mandar pelo WhatsApp. Acho que dá pra mandar esse material pelo WhatsApp, não é isso? Dá, claro, pode deixar comigo, cara. Cara, faz isso, todo mundo. Faz isso. A gente vai precisar de uma atriz, eu conheço uma. Trezentinho já mata a história. 300? O quê? Ah, o cachê. Tá me achando mesmo um cara de otário, né, Du? Pô, será que eu peço um... Eu vou conseguir mais barato? Digamos, então, 250? Cinquentinha. Se vira. Beleza? Uma semana de alegria, de muita paz, muitas bênçãos, né? Discernimento. Tchau. Tchau. Oi, Moacir. Olha, eu tô falando manso com você, sabe? Mas eu tô bem nervosa, tá? Olha, eu vou fazer um barraco, vou contar tudo pra Alcina. Tudo. Você não paga pensão, menino? Tá louco? Preciso te cobrar todo mês, credo. Caiu da cama? Já fiz café, ó. Nossa. Acordei cedo com esse tanto de mensagem chegando aqui no grupo, você viu? Olha aqui, falando mal do Moacir. Mandaram até essa foto aqui, ó, desse cara bêbado deitado no chão. E parece com ele mesmo. Moacir nunca. Que coincidência, hein? Coincidência? Justamente hoje, no dia da eleição. Mas aqui, e a sua aula de yoga? Ai, lá é outro papo. Mas a gente comentou sobre isso aí também. Sobre as fake news? Beatriz falou pra gente ficar ligada, sabe? Não ficar abrindo isso toda hora. A gente já sabe, né? É uma mentirada danada. Da Beatriz que é porreta. Ei, Laura. Oi, bom dia. Cheirinho bom de café? Tu quer assim? Você aceita? Aqui, Dulce, você podia me explicar uma coisa? A gente anda recebendo umas mensagens, uns áudios. Falando mal do Moacir, você sabe de alguma coisa? Eu? Nada. Mas assim, eu não gosto de fofoca, não. Ouvi falar o burburinho, mas o Moacir é esquisito. O Moacir tem uma filha, poxa, sumiu no mundo. Tá aí mais de um ano que não aparece. Sei, eu acho o Moacir esquisito. Mas eu não me encapo pra falar disso, pra falar a verdade. Tô nem ligando, sabe? Eu tô meio com o coração doído, sabe, Laura? É, o que aconteceu, ué? Poxa, tu vai acreditar que quase de bobagem briga com a Fernanda. Aliás, ela brigou comigo. Fernando é um menino bacana, eu sei que você vai falar isso. Mas assim, sem brincadeira. Sei lá, tô precisando de carinho. Comecei a enxergar que eu tô perdendo muito tempo com essa garota. Tô criando uma coisa assim, mais mulher, sabe assim? Aqui, deixa eu te falar. A gente pode deixar essa conversa pra depois? Nossa, rola demais, depois. Pode ser. Fechou. Olha, pensa direito, esse negócio do Décio. O Décio tá fazendo um bom trabalho, tá bom? Valeu. Até beijo. Mais. Tchauzão. E aí, Zé? Ô, Márcio, chega aí. Deixa eu te falar. Tá rolando umas conversas no seu nome, cara. Aí, umas mensagens do WhatsApp, todo mundo recebendo aí, falando mal de você. Você fica esperto, tá? Eleição é hoje, então... O que que é? Abre seu olho. Abre seu olho e procura saber que você vai... Valeu, obrigado. Moacir.
Aqui, você podia pedir uns votos aí pra mim, hein? Dá tempo ainda, pô. Você já tá pronta? Tô. Você vai desse jeito? Tá feia, tá baranga, pô. Se arruma melhor. Desse jeito eu vou acabar perdendo voto. Oi, dona Ana. O que a senhora vai fazer? Não sei, Luciana. Nem sei o que eu tô fazendo aqui ainda. Eu tô aqui pra ajudar a senhora. E saiba, a senhora é uma mulher muito forte, viu? Só a senhora não viu isso. As mensagens do WhatsApp, como é que tá? Tá mandando tudo? Tá nos grupos já? Rapaz, eu tô disparando igual metralhadora. Tá bom. Eleição é hoje. Hoje. Tá foda, hein, Décio? Relaxa, todo mundo te ama aqui, Décio. Agora é o seguinte, melhor dá pra fazer. Aplicativo, mano. Aplicativo? É. Aplicativo. Duzentinhos reais. Já reserva a parada. Acabou, Dudu. Vou jantar na casa da mamãe, eu prometi pra ela, não posso faltar. Entendeu? Isso. Tá bom. Sim, sim. Tá. Não, qualquer coisa eu te aviso. Tá? Então, um beijo, tchau. E aí, Eliseu? E aí, como é que vai? Tudo bom. Tudo bem, né? Tranquilo. Portaria aí, como é que tá? Ótimo, como sempre. Pois tranquilo. É, tá. Você recebeu umas mensagens aí pelo WhatsApp sobre o seu Moacir, que é o candidato aí a... Não. Não? Não. Zé, eu tô recebendo umas mensagens aqui de um número anônimo, cara. Sim. Fiquei preocupado. Olha pra você ver aqui, olha. O que estão falando no rapaz aqui, olha. Olha essa mensagem. Olha essa foto, cara. Comprometedor pra caramba, né não? É. Mas é, eu acho assim, o pessoal do condomínio tinha que saber disso aqui, entendeu? Eu tô recebendo de número anônimo. Mas, pô, fica chato pra eu passar, porque, você sabe, eu sou candidato à reeleição aí, não é? Então, sei lá, pensei em mandar as mensagens pra você e você espalhar aí no grupo, mostrar pras pessoas... Ô, seu Deus, é o seguinte, cara, você vai me desculpar, mas eu tô fora disso aí. Eu sou uma pessoa bem relacionada com todo mundo aqui e não me bota nessa, não. Por favor, tá? Tô tá fora. Tá certo. É, tá bom. Fica bem, boa tarde, senhor. Passa bem, viu? Cara folgado, velho. Nossa. E Alcina? Tô preocupado. Passei na portaria, me falou que sou um cara caloteiro, não pago ninguém, tô enrolo todo mundo. Ai, Marcinho, certo? Você é bobo, esquenta a cabeça com isso, você paga até adiantado. Alcina, eu sei, você sabe. O povo não sabe, Alcina. Ai, deixa o povo pra lá, só. As é 10, deixa eles pensar o que quiser, não. Alcina, não é só isso não, tem outra coisa aí, viu? Fala, mas um áudio aí que tem um filho fora do meu casamento. Sabe? O quê? Você sabe que isso não aconteceu, Alcina. Você sabe disso. Para com isso, Marcinho. Eu te respeito, Alcina. Eu te capo, Marcinho. Calma, eu te capo. Até você tá doido de mim, Alcina. Que é isso, Alcina? Satisfação muito grande, né? Todos nós aqui reunidos. Muito boa noite. Boa noite, cara. Boa noite, muito obrigado aí pela presença. Estamos aqui reunidos mais uma vez para eleger o nosso síndico, né? O síndico do nosso condomínio. Lembrando que eu sou candidato à reeleição, né? Seu Moacir também é candidato, pela primeira vez se candidatando, seu Moacir. Eu queria inicialmente lembrar um pouco sobre as obras que foram desenvolvidas durante a minha gestão, né? Inclusive lembrar do estacionamento que está... Odécio, por favor, vamos agilizar isso aí? Eu acho até que pode agilizar, eu acho que é uma boa ideia mesmo, tá? Inclusive, para agilizar, eu estou aqui oficialmente me retirando da candidatura, não sou mais candidato. Ah, pelo amor de Deus, né, Dudu? Ninguém nem sabia que você era candidato. É que eu não tive muito o que divulgar ainda, mas tá. Eu sei que o Décio é o melhor, é isso. Olha, que vamos parar com essa rasgação de cedo e vamos direto ao ponto, Décio, por favor. Muito obrigado, seu Nando. Então, pessoal. Aqui, Décio.
já que você é o síndico, poderia dar explicações pra nós sobre as mensagens que andamos recebendo no WhatsApp difamando o Moacir e a Alcina? Mensagens, dona Laura? Eu até recebemos, mas... A senhora tá querendo insinuar alguma coisa com isso, ô dona Laura? A senhora tá querendo dizer que existe alguma... que eu tenho alguma coisa, alguma relação a ver com essas mensagens, dona Laura? É isso? Queremos explicações. Ana, por favor, Ana. Me tira disso. Eu não vou falar nada, não. Aqui, vamos parar esse estresse. Quem é a favor do Décio? E quem aqui vai votar no Moacir? Ora, isso não é possível, não pode ser feito a eleição nesses termos. Nós temos uma ata que deve ser... Tira essas crianças daqui, por favor! Tira essas crianças daqui! Basta! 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 Eu, como síndico, prorrogo essa assembleia por mais 90 dias. Daqui... Pera aí, moço. O meu Moacir vai ganhar. Não, tira essa mulher daqui. Só o que me faltava é a gota d'água. 90 dias está suspenso a assembleia para a eleição do novo síndico. Ana, estou te esperando lá em cima. Eu sabia que me faltava. O senhor, medita. Segura o rara, respira. Fica calmo. Gente, vamos acalmar. Tá na hora. Tá na hora da gente botar a ordem nisso aqui. Tá ruim mesmo. É por isso que eu vou aqui. Não queria, mas vou recolocar eu, Eduardo, a minha candidatura como síndico. Ah, sai daqui! Ah, pode sair, pelo amor de Deus! Sai daqui, pelo amor de Deus! Mas eu nem fiz as minhas propostas ainda. Pô, tá foda, né? Você tá indo pra onde, Ana? A gente já conversou, Décio. Você vai me largar agora, Ana? Aqui, ó. Isso aqui é pra você. Terapia. Acho que é o que você precisa, né? Se cuida, tá? Eu não tenho pra onde ir, Ana. Não sei pra onde eu vou. Se cuida. Tchau. Vai tirar a máscara, não? Importante, né? Bom? Sim. Bom acertar às vezes. É. Você fez a prova lá? Fiz. Fiz sim. Tirou total? Não, um pouco difícil ela. Um pouco? Que lá é difícil mesmo, cara. Sim. Assim mesmo. E você tem notícias do Du? Dele eu não tenho não, sabe? Faz um tempo já que eu não vejo ele. É, nem eu. Não? Não. E eu achei muito lindo aquele dia você gritando "eu só quero amar". Ai, cara. Putz. Obrigado. Achei que eu tava passando vergonha, então você gostou. Gostei. Tá bom, então. Pra ser sincero, fiz até uma música, mas assim... Tô terminando ela ainda, sabe? Sério? É. Me mostra. Não, eu vou terminar. Depois a gente... Me mostra. Algo assim, ó. Eu só quero amar, mergulhar no oceano dessa vida.
aceitar. Todo encontro, toda despedida. Algo assim. Tá lindo. Tem que terminar. Vem cá. Oi, Beatriz. Eu queria te pedir uma coisa. Será que eu posso ficar uns dias aqui com você? Claro que pode. Vou entrar. Tá. Fala, Décio! Ih, mano. Qual é? Tu mexe, deixou, né? Tá foda, né? Ó, cara de... sei lá, de velório, mano. Rapaz... O Magno também me deu um pé na bunda, cara. Só porque eu não pago o aluguel há uns, sei lá, uns 5 meses. E o condomínio, mas também o condomínio, né? Vamos combinar, tá caro pra caramba, né? Às vezes o Moacir vai baixar agora, né? É, enfim. Tem notícia boa pra te dar, cara. Tô pensando em ficar aqui uns tempos, sabe? Aqui em casa? É. Vamos curtir, cara. Tô solteiro, velho. A minha bisavó vem morar aqui comigo. Sua bisa, cara? Minha bisavó. Oh, isso é verdade ou é fake, velho? Eliseu, você vai ao banco hoje? Ah, com certeza. Preciso de um favor, viu? É só você me avisar, tá? Se precisar, na hora. Manteiguinha ótima, hein? Excelente. Nossa. Do mercado. Muito boa. Boa demais. Bom dia, Eliseu. Bom dia, Alcina. Bom dia, dona Beatriz. Bom dia. Ó, já tô atrasado, hein? Nossa, deixaram o leite derramando aqui. Beijo. Depois do jeito não, que você fala. Beatriz, ela tá toda descabelada. Ana! Eliseu! Ana! Ai, como eu sou careta! Mãe? Sei que o mundo é desigual, que muitos fazem o mal, provocam muita dor. Sei que há muita mentira, que há muita tristeza, que há muito rancor. Sei que não há nada fácil cruzar esse deserto nesse escaldante calor. Mas saiba que dentro do seu peito há uma joia rara de imenso valor. Por isso creio, profundo e eterno oceano de amor. Eu só quero amar, mergulhar no oceano dessa vida. Eu só quero amar, aceitar enquanto despedida. Você casa agora, eu tô no telefone de novo.
Cara, pega o negócio aí e faz o negócio certo. Tá bom. Então, vamos fazer o seguinte. 250. Você vai falar. Desculpa. A ideia é essa, né? Tá bom, 300 é muito. Faz 280 aí. 250. Gabriel. Porque acima de tudo paira, acima de tudo há, acima de tudo está o eterno amor. Não, não, não. Três. Primeiro. Só falaram isso daí. Ah, Marci. Cortou? Errei.